Boa noite, meu nome é Silvio e, como fui bem apresentado, sobrinho do Padre Zezinho. Ele não tem culpa disso. A gente não pede, a gente nasce, tá bom? E se padre tem família, tá? Quando alguém fala, nossa, você é sobrinho do Padre Zezinho? Hã? Tá? Fazer o quê? Foi abençoado, ainda bem, né? Aí o Padre Mário, hoje mais cedo, conversávamos e ele falou assim pra gente: bom, eu não sei. Eu não sei cantar, se eu tentar vocês vão embora, tá? Aí eu pensei, a parte chata eu posso ajudar. Enquanto a gente tem show do pessoal que estava aqui em cima, que eu não conheço o nome, temos aqui do pessoal. Agora eu vou falar 5 minutinhos. Então tá. Vamos lá, como é que eu conheci meu tio? Bom, eu nasci, ele foi lá e viu que eu tinha nascido. Passou um tempo, ele foi lá e me batizou. Passou um tempo, ele foi lá, a gente acabou fazendo primeiro comunhão, né? Depois ele foi lá e fez a crise. Mas até aí eu tô legal porque ela é meu tio. Mas sabe o que ele fez também? Ele casou. Aí eu falei, tio, o que que eu te fiz? Tá? Ele fez questão de casar, tá? De casar não, de me casar, tá? Mas foi bacana, foi legal. Há 28 anos, a gente está muito bacana. 29 anos. Pois é. Aí o Padre Mário falou agora há pouco aqui, eu peguei esse gancho, como é que cada um aqui de nós todos aqui, a gente pode dar uma palavrinha de como que a gente faz a catequese, tá? Aí muita gente fica pensando, o catecismo? Não. Catecismo é outra coisa. Fala de catequese, levar a palavra, tentar passar isso. Só que fica uma coisa chata. Já pensou? Você pega a nossa gente, cada um aqui, pega a sua Bíblia, vai na porta da casa do estranho, toca, toca, toca. O sangue de Jesus tem poder. Já assusta. Então o que você pode fazer? Não precisa falar que o sangue de Jesus tem poder. A gente sabe, tá? Agora você precisa dizer que aquele seu ato tem poder. Então o que a gente pode pensar de catequese? Hoje, por exemplo, um exemplo prático. Pensamos nós em vir aqui hoje para homenagear o Padre Mário, pelos 15 anos, tá? Pelo debinho, mas a gente brincou. E chegamos aqui todo cheio, né? Vamos lá, fazer um carinho com o Padre Mário. Gente, nós tomamos um susto, tá? Dona Mariana, seu Mário, aquela moça que estava lá, que eu esqueço o nome. Bom? Natércia, isso? Natércia? Cadê a Natércia? Tá? Nos recebeu de uma forma tão mais carinhosa que nós ficamos sem graça. Tá? Aí a gente vem agora, né? Chegamos aqui na paróquia, primeira vez que a gente vem, extremamente, acho que vocês devem estar acostumados já com a igreja de vocês, né? Mas é de uma simplicidade tão linda que dá vontade de ficar. Eu não estou falando isso porque vocês estão aqui. Estou sim, estou brincando, né? Vocês estão aqui. Tá? A gente chega aqui, vê o salão, até nós começamos a ver esse pessoal que está nos servindo hoje, um sorriso, você fala, caramba! Eu às vezes estou sentado aqui com aquele mau humor engraçado, e o cara servindo a gente, um sorriso. O pessoal da cozinha, quando nós somos embora, vão ficar limpando tudo, estão sorrindo. Isso é catequese. E não precisa falar, é só agir. Aí você fala, caramba, eu agradeci alguém aqui hoje? Não. Então a gente vem para fazer um carinho e sai caminhado. Aí você fala, caramba, se isso não for de Deus, eu não sei de quem é. Tá? Aí você fica pensando, poxa, que testemunho a gente pode dar maior do que esse? Essa egrégora que está aqui com a gente. Que testemunho a gente pode dar maior do que esse? Não tem como. Aí você fica pensando assim, né? Pô, eu sou leigo, como é que eu vou? Não tenho preparo, não sei estudar a Bíblia. Aliás, andaram me falando outro dia aí que a Bíblia é muito difícil de entender. Realmente. Quando ela fala assim, amar ao próximo como a ti mesmo. É difícil de entender isso. Né? Não vou parar. Não estou entendendo. Tem algum político aqui? Tá. Então a gente vai entender. Não roubarás, não matarás. Poxa, não consigo entender a Bíblia. Como é que eu posso passar para alguém a palavra de Deus? Se eu pego a Bíblia, ela é uma complicada, meu. Eu não entendo nada. Tá? Aí você fala assim, tem duas maneiras. Você estuda, se prepara e passa. Tem outra maneira também. Haja dentro daquilo que a sua consciência pede. Já é Deus. Tá? Aqui todo mundo tem essa capacidade. Então, eu posso ser um catequista? Sim, eu não preciso saber que Marcos 1, outro, eu não demoro a Bíblia. Tá? Não é essa a intenção. A igreja nunca pediu isso. E a gente fica no espírito. Eu fico me cobrando. Como é que eu vou falar para alguém? Aí o cara chega e fala assim, por exemplo, né? Ah, sabe? Já ouviu falar um tal de evangelho legal? Não, eu não conheci que caiu. Como é que chama lá o Santo Padre, né? Pois é,
Se eu chegar para vocês e falar, olha, capítulo 2, Evangelho Gaudium, o Papa, o Santo Padre, pede que a gente faça essa catequese com alegria. Oh, pera um pouquinho, então não sou eu que estou falando, eu estou puxando de um livro que quer dizer, vocês vão pensar assim, bom, o Silvio é o cara que sabe, ele foi lá, ele falou o nome, ele deu o capítulo, ele deu isso, aí você fica pensando não naquilo que eu falei, mas você fica pensando, eu sou um cara preparado e esse meu, minha luz vai cegar, você não vai começar a pensar. Então se prepare, leia, estude, escute, aí você pode ser um catequista, pode, ou então você faça diferente. Tenha bom coração, tenha boas atitudes, e também você vai estar catequizando. Hoje, as pessoas que estão aqui trabalhando estão nos servindo. Mas olha só que engraçado, todos nós aqui, pelo meu sonho, a gente também está servindo a algo. Vocês não estão aqui de graça, vocês não estão aqui de bobeira, só com jantarzinho. A gente está servindo para ajudar a outra causa tão nobre também. Quando a gente fala assim, ah, o padre é solteiro, é o que vocês pensam. Ele casou, fez a escolha dele. E quem casa, quer casa. Aí eu fico pensando, como é que um padre, não o padre Mário, mas um padre, pode ter uma casa? Se a comunidade, que somos seus filhos, ajudarem. Padre, pater, pai. Ah, então ele não tem filho. Olha aqui, ó. Eu tenho uma só. Me dá um trabalho de cuidar, vocês não têm noção. Né? Se bem que cuidar das minhas esposas e filhos. Agora o padre, ele não tem uma casa, ele não tem uma família, ele não tem nada, como a canção agora que a Soninha fez, né? Na verdade ele tem, só que a gente, às vezes, no nosso egoísmo, acha que não vale a pena fazer. Então, o que a gente pode fazer? Vamos contribuir para que a igreja, não o padre, a igreja tenha a morada que precisa. Muito simples. Eu fiquei feliz quando eu cheguei aqui, eu cheguei um pouco atrasado, inclusive pedimos desculpa para vocês. Porque o no GPS, o Waze, nos levou duas vezes para Ribeirão Preto. Acontece, cidade bonita, bacana, bem legal. Enfim, aí eu cheguei aqui, a primeira coisa que eu vi, eu achei bacana. A igreja é realmente bonitinha, muito bacana, cheia de gente. Fala, putz, que legal. Sábado nessa hora, uma igreja católica, lotada de fiéis. Bacana, cheia de fiéis. Aí eu pergunto, o que a gente prefere? Uma igreja transbordando cristãos ou cristão transbordando a igreja dentro de cada um? A gente tem que pensar. Se a igreja está cheia, mas eu estou vazio, tem alguma coisa errada. Se eu saio daqui e acabo de falar, acabo de pedir a multidão, né? E pedir a paz de Cristo, e lá fora já começo. O que eu estou fazendo aqui? Isso não é ser catequese, não é ser catequista. Então o que a gente vem fazendo com esse WhatsApp, por exemplo? Tem escolha, a gente brinca pra caramba, a gente se conhece pra caramba, trocamos informações e não tem só esse grupo de 50, tem grupo de 100 também, os cantores, tá? Aí você fala, bom, meu tio teve um AVC, tá? Teve um problema sério, deu uma travada e não pode ficar passeando. Só que ele é chato. Já que eu não posso vir, vocês vão ter que me aturar. Então ele grava, posta, grava imagem, manda mensagem, liga para cada um, que a gente sabe disso, tá? Cobra, puxa a orelha. Ele não está conseguindo sair. Mas quando ele conseguir, ele é muito chato, tá? Porque ele pelo menos não ficava atrás de todo mundo a cada 5 minutos com o telefone, até de madrugada. Aí você fala, caramba, o que ele está querendo fazer então? Isso. Só que aqui, cada um tem que fazer o que seja. Então quando você fala assim, eu posso ser catequista? Me perguntaram isso uma vez, pode. Aí um amigo meu, grande amigo, ela deixou de ser amigo depois disso, mas era um grande amigo, ele falou assim para mim, olha, sabe qual é o problema? Eu queria ser catequista, mas eu sou católico. Eu falei, pô, legal, também, né? Só que eu sou católico não praticante. Já ouviu falar? Por que eu falei isso para vocês um dia, né? Eu falei para ele, engraçada essa frase, católico não praticante seria a mesma coisa que eu falar para você que eu sou honesto, mas não sou praticante. Qual é a diferença disso? Tá? Você é ou você não é. Ou você pratica aquilo que você diz que você prega, ou você simplesmente, como eu falei, chama meu tio me dá uma dura, você não passa de hipócrita. Essa é a ideia. Então quando a igreja, na pessoa do Padre Mário, que a gente está acompanhando já há algum tempo, passa o recado direto, a pessoa escuta, sai daqui e faz outra coisa, então ela chega no Facebook, escreve lá, né? Eu não ligo para fofoca. Saiu do Facebook e fala, pô, você viu, estão falando de mim, estou tão chateado. O que está acontecendo então? Onde está a diferença disso? Como é que eu posso ser um bom catequista? Tá? Conhecendo a palavra de Deus, óbvio. Está conhecendo a Bíblia? Também é óbvio.
Mas mais do que isso, como nós conversamos hoje, se você não tiver ação, toda a sua oração é em vão. Essa é a ideia. Vamos rezar o nosso texto, vamos pedir o que a gente tem que pedir de proteção e vamos para a ação. Essa é a nossa função, nossa, toda nossa. A gente vê hoje aqui o pessoal conversando, cada qual agora falando, pô, quero ouvir música, o cara fala demais. Mas essa é a ideia. Se vocês quiserem, todos vocês aqui são catequistas. Se vocês quiserem, não vamos confundir, tá? Eu posso muito bem falar para ela de Deus sem ter que falar de Bíblia. Eu posso muito bem falar para qualquer um aqui de coisas práticas, coisas boas, sem ter que falar de religião católica. Tá, nem todo mundo é católico. Mas a gente é cristão. Então eu tenho que primeiro saber, eu quero que você seja uma pessoa melhor, sendo ou não cristão. Se você for uma pessoa melhor e for cristão, vamos junto. Se você for uma pessoa melhor e não for cristão, vamos junto. Essa é a ideia. Agora, o que eu não quero que a gente pense, a nossa catequese, é que a gente traga fiel para a igreja. Não é isso. A gente não quer isso. Agora, a gente quer que quem esteja na igreja seja fiel. Essa é a diferença. Ninguém te obrigou a estar aqui. Se você está com a sua escolha, se sente bem, ajude, compareça. Não estou falando de dinheiro, não, mas ajude, compareça. Dê o seu melhor, dê o seu máximo. Certo? Senão você não consegue, pelo menos, ser honesto consigo mesmo. Daí a ideia do meu grande grupo, ele me colocou, eu não sou famoso, todo mundo aqui sabe disso, no grupo único que não é famosão, que a gente brinca, sou eu. Só entrei porque estou lá, né? Estou subindo o padre, ele não vai me deixar de fora que eu vou ficar triste. Alguém da família tem que participar, tá? Então eu só entrei por conta disso, agora vão ter que maturar. Eu até brinco sempre assim, vão ter que maturar. Como eu não sei cantar, não sei escrever, não sei falar, o que, que eu faço? Provoco todo mundo, tá? Meu serviço lá é esse. E aqui também é provocar um pouco vocês para pensar o seguinte: se você não for um praticante, você não é nada, tá? Agora, o que, que esse praticante é? Conhecer todos os enigmas, os dogmas? Também. Mas se não os conhecer, não tem problema nenhum. A igreja tem que ensinar, tá? Quem quiser aprender, escolha. Posso ser um catequista? Posso. Escolha. Não quero ser um catequista? Não seja. Mas não esqueça de uma coisa. Você vai falar sempre com alguém em algum momento da sua vida sobre qualquer coisa. Dá uma embutidinha nisso também. Não é uma coisa pequena da igreja. Busca. Não traga para cá o ferro. Ele precisa vir. Não traga para cá. Mas se você fala uma coisa e praticar outra, vai falar que é da igreja de maluco, meu. Não vou lá, não. Essa é a ideia. Então, se vocês puderem, se vocês quiserem, mesmo na simplicidade de cada um, dá para passar recado, dá para passar mensagem. Vai de vontade. Agora, como eu posso cantar? Não ria. Vamos lá, dá uma palhinha aí. O microfone está muito alto. Se tivesse, não passava o som para mim, tá? Desculpa.